Compartilha informações de alta relevância. Seja bem-vindo, Vinícius, Josiele Lindona, Marcos Mendes, tudo bem? Esse clima gostoso de hora de almoço, né? E esse mês a gente está todos os dias chegando aqui nesse horário para compartilhar conhecimento com você, para tentar de alguma forma contribuir para o seu crescimento musical. Ei, Josiele, beijão, cadê meu amigo? Dá um beijo bem gostoso naquele lindão, tá bom, Josiele? Tô aqui tocando um pouquinho enquanto o pessoal vai terminando o almoço e a gente vai bater um papo hoje sobre harmonia aplicada, e hoje o assunto é muito legal. A gente vai falar sobre reharmonização. Legal, né? Reharmonização. O que vem a ser reharmonização? Reharmonizar é você fazer uma harmonia nova, diferente, né? Isso pode ser na música, pode ser na sua vida. Mó barato. Uma vez eu... Vou contar uma história rapidinho. Na cidade onde eu morava, São João de Meriti, no Rio de Janeiro, tinha uma quadra de uma escola de samba chamada União de São João de Meriti, alguma coisa assim. Não, Unidos da Ponte. Era mó barato, porque a escola de samba era do município de São João de Meriti, só que ela era na Pavuna, a quadra. E aí teve um show lá do Tim Maia, eu tive a oportunidade de assistir esse show antes dele morrer. E aí tinha uma base tipo essa que tá rolando, que é Ré menor, Sol menor, né? Ré menor, Sol menor. Volta pra Ré menor. Que era uma música dele chamada Me Dê Motivos. E aí ele ficava falando, tinha uma parte que ele ficava falando em cima da música. E aí eu tô me sentindo Tim Maia agora, rolando esse play along e eu falando. Mas então vamos lá. Vou parar aqui para falar um pouquinho. Então a gente vai falar sobre reharmonização. Reharmonização é o quê? É a troca de uma harmonia. Muitas das vezes a gente acha que reharmonizar é colocar um montão de acorde na música. E na verdade não é isso. Na verdade pode ser até o contrário. Você pode fazer uma reharmonização tirando acordes da música, tá? Tipo, a música ela tem dois acordes por compasso e por algum motivo você acha que tem muito e você quer diminuir. Isso também é uma reharmonização, tá? Não é uma... A reharmonização, ela é feita para sofisticar e também para simplificar a harmonia,
Tá? E o que, que vem a ser a reharmonização? Você vai pegar alguns acordes e vai trocá-los por outros acordes que tenham a mesma função. Ou você vai, de repente, a passagem entre dois acordes fica muito tempo dentro de um compasso e você acha que pode acrescentar alguma coisa ali. Aí você procura uma passagem, tipo dominante substituto ou um diminuto de passagem. Então, isso vem a ser uma reharmonização. Você vai acrescentar ou então você vai tirar. Você pega a harmonia, às vezes você vai ensinar uma música para alguém. Geralmente, o pessoal que é mais iniciante tem dificuldade quando tem muita troca de acorde e aí você precisa simplificar a harmonia para que ele possa tocar. Isso também é um tipo de reharmonização, certo? Grande Paulo, tá bem legal aqui que isso aqui tá tipo uma private lesson, né? Private lesson é uma lição privada, é quando poucas pessoas participam. Isso é muito legal, porque o mais importante é que você tá aqui para assistir esse papo e com a visão de multiplicação, a gente vai multiplicando a informação para outras pessoas. Se você que está aqui, você pegar uma coisa do que a gente está falando, praticar e além de praticar, você ensinar a outra pessoa, já está valendo isso, já está valendo. E a gente, isso toma um vulto que a gente não consegue mensurar aonde isso vai chegar. Beleza, Paulo? Então, por exemplo, vamos pegar uma harmonia que ela seja bem, vamos colocar assim, complexa e vamos tentar simplificar essa harmonia, porque seria a primeira coisa que você vai fazer, você vai simplificar uma harmonia. Tipo, você pegou lá um Garota de Ipanema, que Wave, que tem um pouquinho mais de acorde. Vou te contar... Os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Tem uma hora que chega a ter até um acorde por tempo. Você tem um acorde por tempo. Então, por exemplo, vamos supor que você queira ensinar essa música para alguém. Grande Gili, beijão, lindão. Muito bonito o projeto que você fez lá do Tim Maia. Até falei sobre o Tim Maia agora há pouco. Muito bonito mesmo, tá? Você tá super de parabéns. Foi incrível a sua atuação naquele projeto. E... Josiarce entrou. Não conheço a menina. Toda live minha ela tá. Acho que ela tá com alguma intenção comigo. Mas vamos lá. Cara, tem um run aqui que tá me incomodando, que é um run de um delayzinho de um colega meu que eu tô testando. Um delayzinho pequenininho. Rapaz, ele é bem legal, mas ele dá um rame. Vou tirar aqui, peraí. Olha que paz. A gente não vai ter o delay, mas em compensação a gente também não tem um rame. Então olha só. Tem só um reverbzinho do amp. Então o que acontece? Vamos supor que você tem aqui, ó. Vou te contar. Primeiro grau, aí você tem um dominante. Só que esse dominante ele aparece disfarçado de um diminuto. A harmonia tradicional zona seria isso aqui, ó. Vou te contar. Já não podem ver. Eu posso resolver. Vou simplificar, ó. Vou te contar que os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor. É impossível ser feliz sozinho. Olha só. Tirei um montão de acordes. A harmonia original é... Vou te contar que os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Olha quantos acordes eu tirei. A música ela fica mais simples. Como é uma música muito tradicional e a gente já está com ela no ouvido, por horas a gente acha que é uma outra música, certo? O que vocês acham? Comenta aí, deixa o comentário aí. Cara, que negócio louco, olha só. O primeiro professor de música que eu tive chama-se Davi Sicon. Ficou ótimo, Paulo. Porque na verdade é o seguinte, rapidinho, deixa eu só contar essa história aqui, tá? O primeiro professor que eu tive, o nome dele era Davi Sicon. Ele foi um cara muito importante na minha vida, porque quando eu resolvi encarar a música como um estilo de vida,
Eu fiquei meio a ver navios, porque eu não tive um apoio da minha família, certo? E aí, o que acontece? Esse cara me abraçou, me ajudou, me deu aula de graça, foi fantástico, cara, assim. Por vezes, para ser sincero, até o dinheiro da passagem ele me dava, tá? E aí, o que acontece? Ele tinha mania de tomar café depois do almoço, e eu achava aquilo estranhíssimo. Eu falei, cara, como pode o cara... Aí você vê, né, o que é... A gente vai ficando velho, né? E ontem mesmo foi meu aniversário, tá? Pra quem não sabe. Dá os parabéns aí, não vou ficar chateado, hein? Gílio, obrigado aí, você mandou... Foi ótimo, tá? Obrigado aí pelos parabéns. Fiz 21 anos, uau! Não preciso mais dirigir escondido, não preciso mais... dirigir sem carteira, agora com 21 anos, meu amigo, ó, é nóis, mano. Então, olha só, para de brincadeira, vamos levar a aula a sério. Então, olha só, e hoje em dia eu me amarro em acabar de almoçar, dou lá, escovo os meus dentes, tomo um golinho de café, massa, com essa canequinha que a esposa me deu, é massa. E vamos voltar. O que é importante na harmonia... Obrigado, Paulo. Muito obrigado. O que é importante na harmonia não é a quantidade dos acordes, mas é as funções certas. Por quê? Porque a melodia, ela te indica qual é a função que você está naquele momento. Por exemplo, a gente já estudou aqui, exatamente, de maioridade. Graças a Deus, né? 21, Paulo, 21, 20 não, pô, 20 eu tinha, aí não, aí você tá, pô, aí não, 21, brother. Então veja só, o que que acontece? A melodia, ela tem algumas funções, a gente já fez uma live aqui, se não me engano foi a terceira live, dia 3 de junho, tá? A gente tem algumas sensações, a melodia, ela tá em repouso, aí ela se afasta um pouquinho do repouso, aí ela prepara, volta para o repouso, ou seja, é um ciclo, né? Que é prepara-se, distancia do repouso, resolve. Prepara-se, distancia do repouso e resolve. A melodia, ela tem essa sensação. E as escolhas do acorde, eles têm que ser nessa sensação também. Se o acorde, se a melodia está te sugerindo preparar, você não pode de forma alguma, tá? Colocar um acorde que está te sugerindo repouso. E aí é onde começa a acontecer os conflitos. Então você está tocando aqui, ó. Vou te contar. Pode repousar. Vou te contar. A música pode acabar aqui. Emerson, anota aí para você aprender. Emerson, como é que eu sinto que naquela hora a melodia está numa função de repouso? Você para de cantar e você vê o que você está sentindo. Ah, eu posso terminar a música aqui. Tem uma história bem louca que Beethoven... Ele não ouvia muito bem. E aí, alguém estava tocando um piano onde ele morava e alguém tocou esse acorde aqui, ó. Que é um acorde sus 4. E foi embora. E ficou aquilo suspenso. Pum. Diz que o Beethoven, no final da noite, ele não estava aguentando dormir. Eu não sei se a história é verdade, tá? Me contaram, eu estou passando. O importante é para exemplificar essa situação. Disse que Beethoven desceu, foi lá no piano e fez. Tipo, resolveu. Blam, blam, que ele não estava aguentando aquela sensação de suspense. Então, quando você tocou aquele acorde e você sente que não precisa ir para lugar nenhum, você diz que é, Giliade. Eu não sei, né? Eu não sei se é verdade. Mas, se for verdade ou não, a ilustração é bem pertinente. Então, por exemplo, você tocou um acorde, sente que você pode terminar ali aquela função ali, é uma função de repouso, função tônica. Se você tocou, por exemplo, você está em Ré. Vou te contar. Tá aqui, ó. Massa. Agora você faz. Que os já não podem. Você, qual a sensação que você tem? Que você quer voltar, né? Ver coisas que só o coração. Você fica um tempo, mas você fala assim, não dá para terminar a música aqui. Quero entender.
fundamental é mesmo amor. Não dá pra terminar aqui, é impossível ser feliz. Não dá pra terminar aqui sozinho. Então, o que que acontece? O mais importante na reharmonização ou na harmonização são as escolhas das funções. Você tem que estar seguro e certo de que função que a melodia está te dizendo que o acorde tem que ser. E aí a escolha do acorde é fácil, porque normalmente cada acorde, ele tem, desculpa, cada função ela tem 3 acordes. E aquela função eu posso preparar aquela função, e aí para preparar eu tenho alguns caminhos. Eu posso preparar aquele acorde 1/4 justa acima. Eu posso preparar aquele acorde meio tom abaixo. Então a escolha dos acordes é tipo um quebra-cabeça, é o mais fácil. O importante é você entender qual é a figura. E isso, cara, esse dia eu tava tendo um pensamento, vou contar uma história para vocês aqui, vocês vão ficar chocados. Eu tava esses dias fazendo uma anotação, porque eu vou transformar isso num vídeo pro YouTube, tá? Até quem não me segue no YouTube, gente, olha só. Faltam 18 inscritos, 18 não, 17 inscritos, tá? Para eu chegar a 1.000 inscritos no YouTube. Quando eu chegar a 1.000 inscritos no YouTube, o YouTube vai liberar eu fazer lives toda semana. E é onde a comunidade do Arce vai ter um crescimento volumoso. Por quê? Toda semana eu vou fazer uma live e vai ser tremendo. Porque o Instagram é top, só que o Instagram limita a gente aqui a usar o celular. Com o YouTube a gente pode usar o computador, então eu vou colocar slides, vou escrever, vou dar exemplos, colocar o play along, qual é o acorde, então vai ser muito gratificante para você que vai assistir. Então se você não é inscrito no meu canal, vai lá, corre lá, se inscreve e compartilha, mas assim, não compartilha para qualquer um, porque o negócio não é quantidade, o negócio é qualidade. Não adianta ter 1.000 pessoas nessa live aqui, claro, seria fantástico. Eu vejo aqui, daqui uns dias a gente vai ter 40, 400, 4.000, porém, precisam ser pessoas igual vocês, nós somos em 5 aqui contando comigo. São pessoas que interagem, que comentam, que tem dúvida, que brinca, que fala. O legal é isso, é a interação. Não adianta você ter 1 milhão de seguidores no YouTube e ninguém comenta os seus vídeos. Não adianta você ter 10 mil pessoas no seu Instagram e ninguém comenta as suas fotos. Você precisa criar um público quente. E o público quente, ele vem o quê? Dos interesses. Então, se você compartilhar essa live com uma pessoa que não gosta de estudar, essa pessoa não interessa para mim. Me interessa pessoas aqui igual você, que queira crescer, que queira aprender para ensinar para outras pessoas, tá? Só para você saber. Então vamos lá. Eu tô montando um vídeo pro YouTube que fala sobre reharmonização. E aí eu fiquei pensando, criando um texto e tal. E é muito legal, porque na nossa vida a gente precisa reharmonizar algumas coisas. Às vezes as nossas atitudes, elas estão conflitando com o que a gente imagina. Então a gente tem que reorganizar, tem que tirar algumas coisas que inclusive às vezes são amigos, às vezes são parentes, às vezes são coisas que a gente gosta de fazer. Por exemplo, apesar de eu ter um biotipo de uma pessoa magra, né? Eu tenho 1,83m, sim, para o padrão brasileiro eu sou bem alto. Mas quando eu chego nos Estados Unidos, cara, eu vejo que eu sou baixinho, porque a maioria dos caras lá, para falar com eles, tem que ser assim, assim, a estatura média do americano é 1,90. Então, eu quero muito cortar o açúcar da minha vida. Quero muito cortar o açúcar. E eu tenho lutado com isso. Várias vezes eu cortei por alguns dias e desisti. Cortei e voltei. E esse é um desafio. Eu preciso reharmonizar isso na minha vida, porque eu acho que o açúcar, ele oxida a nossa pele. Ele faz a gente, ele se transforma em gordura com muita facilidade. Pô, Fred, a gente é praticamente da mesma altura. Pronto. Se eu tiver de chinelo e você com tênis um pouquinho maior, você já é mais alto que eu. Massa, né? Engraçado que aqui no Brasil faz bem. Pois é, cara, eu tô nessa luta aí. Eu quero cortar o açúcar. Eu não tomo refrigerante. Eu me exercito diariamente, tá? Em média, eu corro 5 km por dia, malho na academia. Eu tenho uma vida bem regrada.
porque eu tenho um projeto de viver 120 anos. Eu completei meu primeiro terço agora, então assim, eu estou indo para o segundo terço, então ainda tem bastante tempo aí, né? Tem aí ainda bastante tempo para eu viver. Ah, é? Que legal, cara! Por causa da sua altura, né? É porque o europeu, em alguns países, eles são bem altos, né? Mas, por exemplo, Portugal, Espanha, não são altos. Na Bélgica, eles não são muito altos. Agora, se você pegar aí, na Suíça, tá? Na Alemanha, na Suécia, na Inglaterra, alguns desses países, principalmente os países mais frios, né? Que na Europa toda é fria, né? Mas tem aqueles países que fazem parte do... Você também é mais cheio que o europeu? É, o europeu... Ah, tá, entendi. É porque o americano, realmente, ele é um pouquinho acima da média nessa questão de gordura corporal. Mas isso é muito da alimentação, cara. Porque, tá até conversando com a minha esposa, o americano, eles não têm esse costume que a gente tem de acordar. Você também é bem alto, hein, Paulo? Ele não tem, o americano, ele não tem costume de acordar, tomar café como nós brasileiros, almoçar de tarde, lanchar, não. Eles, comida para eles é tipo teste de sobrevivência, né? Eles precisam comer. E aí, se eles acordaram, cara, teve uma vez que eu cheguei, logo assim que eu fui morar nos Estados Unidos, eu cheguei na casa de um americano e ele tava tipo acordando, entra aí, mas era colega de escola, entra aí e tal. Ele abriu a geladeira, igual a gente vê no filme, isso é verdade. Ele sacou uma pizza, vapo, jogou no micro-ondas, esquentou um pouquinho e, ó, com um copo de Coca-Cola. Eu falei, caraca, de manhã cedo. E assim, e pra eles não faz diferença. Se for um hambúrguer, eles comem. E outra coisa que é muito, eu aprendi muito, tá? E faço isso direto aqui no Brasil. No Brasil, a gente desperdiça muito comida. Muito, muito, muito. Nós somos... Meu sogro, ele fala o seguinte, que se o salário mínimo no Brasil fosse 5 mil reais, a comida no Brasil acabava em um mês. Por quê? Principalmente as pessoas que são menos providas de renda, elas acham que fartura é desperdício. As pessoas confundem fartura com desperdício. Se alguém tiver uma opinião contrária aí, me deixa saber. Elas acham que cozinhar 1 quilo de feijão no almoço, jogar ele fora, o que sobrou, e cozinhar outro na janta, é fartura. Não é, é desperdício. Fartura é você ter sem precisar ter falta. Então, assim, as pessoas iam começar a desperdiçar a comida. O americano e o europeu, no, nos Estados Unidos, os pratos, eles são muito bem servidos. Você vai pagar, em média, lá, entre 15 a 20 dólares um prato, uma refeição, só que dá para o almoço e para a janta. Quando você chegar no lugar que você vê que alguém deixou aquela comida, com certeza é latino, principalmente brasileiro, porque os americanos, eles não têm vergonha de pegar e falar assim, você pode colocar numa caixinha para mim? Eles levam e no dia seguinte eles comem, ou na janta. E eu aprendi isso, eu não desperdiço, eu vou no lugar comer, se sobrou, você pode colocar num box, pago lá e trago. É massa, você não desperdiça. Então assim, vamos voltar lá. E isso são reharmonizações que a gente tem que fazer na nossa vida. Nós temos que colocar novos hábitos e temos que tirar hábitos velhos. Na harmonia é a mesma coisa. Eu identifico quais são as funções harmônicas. Tá legal? Vocês estão acompanhando a analogia ou tá muito papo cabeça? Se vocês acharem que tá muito papo cabeça, eu posso baixar um pouquinho o nível e usar uma linguagem mais simplória. Mas eu acredito que aqui só existam pessoas com alto índice de raciocínio, alta capacidade de entender e de digerir as informações. Então veja só, quando a gente identifica qual acorde que é, qual a função que é, eu consigo identificar o que que está de mais e o que que está de menos. Obrigado, Fred. Então só você respondeu, eu vou seguir a sua orientação. Você consegue identificar qual é o ponto que está demais ou que está faltando, e ali você acrescenta um acorde. Pô, peraí, cara. Vou te contar que os olhos... Eu poderia até fazer um 2-5. Vou te contar que os olhos já não podem ver. Já fui pro 2 direto. Coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor.
Obrigado, meu amor. Eu te amo também. Mulher mais linda que existe no universo. Desculpa, tá? Vocês que não conseguiram, eu vi primeiro, é minha esposa. Pessoa mais maravilhosa que existe. Deus me abençoou muito e Deus botou uma prova para ela, porque eu não sou fácil não, tá? Também orava mais na época, ela estava meio sem orar, e Deus foi e me deu ela, que é uma pessoa maravilhosa, e deu ela, me deu para ela passar na prova um pouquinho. Mas fica na prova, irmã, que a irmã vai ter vitória. Então vocês viram? Eu tirei primeiro os acordes, eu tive que andar, que os olhos já não podem ver, coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Vou ensinar uma pessoa que não tem prática, poucos acordes repetidos, ela vai entender. Ah, não. Vamos supor que o Tom Jobim, ele fosse um cara desprovido de capacidade de compor, como a gente tem muitos hoje em dia. Na verdade, a maioria que faz sucesso hoje, né, não tem muito conhecimento para compor coisas sofisticadas, simples e sofisticada. As pessoas compõem hoje muita coisa simples e brega, né? De mau gosto, com baixo calão de poesia, enfim. Mas eu acredito até que isso seja normal, porque a gente só pode falar do que tem dentro da gente. Então as pessoas não têm nada, então elas falam nada. Então o que elas têm é só aquilo, é só baixaria, é só denegrir a imagem de outra pessoa, e elas falam daquilo, e está tudo certo. Tem um botãozinho mágico, no computador, no telefone celular, que é o pular. Quando vai tocar uma música dessa aí, eu vou lá e pulo. Não me acrescenta, e dentro, tem muita gente que fala para mim assim, Emerson, qual o seu estilo de música preferido? Eu falo assim, cara, todos. Só que em todos os estilos de música que eu gosto, existem músicas boas e músicas ruins. Então eu vou escolher sempre a que eu gosto. Por exemplo, eu sou cristão, mas cara, tem música evangélica aí que eu vou te falar, eu não ouço nem amarrado. Se me amarrar, eu vou me rebentar, vou soltar e vou desligar, e vou tampar o ouvido. Porque cara, sinceramente, aquele Deus que fala naquelas músicas lá, eu tô fora. Aquele ali, eu vou te falar, nem de graça eu quero. Como existem músicas de outros autores, que tem uma beleza, uma singeleza tão grande que eu falo assim, cara, se não foi Deus que inspirou esse cara para fazer essa música, eu não sei quem foi. Então, vamos supor que o Tom Jobim, ele fizesse a música assim, vou te contar, que os olhos já não podem ver, coisas que só o coração pode entender. Bem simples, né? Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Aí, a gente, pô, cara, dava pra incrementar um pouquinho. Eu vou fazer um arranjo novo pra tocar em algum lugar. Pô, pera aí, vou colocar uns acordes aqui, ó. Vou deixar mais hip, como diz o americano. Vou te contar, os olhos já não podem ver, coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. Uau! Arrasei, né? Então, eu peguei uma música simples e coloquei uma linguagem sofisticada, com alto teor de complexidade harmônica. Nem todo mundo vai entender, não vai, mas tá tudo certo. Quem é de entender, vai entender. Então, basicamente, tá? Que eu sei que tá acabando o horário de almoço de vocês, a reharmonização é isso. É você pegar acordes que estão demais e você take out, como diz o americano, tirar, ou então melodias e músicas que estão com acordes de menos e você vai put on, você vai colocar. Basicamente é isso. Gente, obrigado por cada um de vocês que estiveram aqui. Eu sei que muita gente entra, mas não consegue ficar por causa do horário. Tá tudo certo, tá? Você é livre para fazer o que você quiser. Brigadaço, tá? Seja quem você nasceu para ser. E amanhã, no horário de almoço, comunidade do Arce, aqui. Eu te vejo. Ó, beijão. Amo cada um de vocês, tá? Tchau, tchau.